E aí, zoeiro, só pra convidar você pra assistir a nossa live que vai rolar na Zubo TV hoje às 8 horas da noite. Primeiro link da descrição. Fica ligado, vai ter Foot Draft e Weekend League. Então fica ligado lá, segue lá e vamos nessa pro Foot Draft. Opa! E aí, pessoal, beleza? Quem fala é Guilherme Capitino do canal Pior Gamer do Mundo. E galera, é o seguinte, seja muito bem-vindo a mais um episódio da série de modo carreira treinador. Isso mesmo, meninada. Estamos mais uma vez na nossa série de modo carreira treinador e hoje o bicho vai pegar. Estamos em época de transferências, como vocês já sabem. Temos aqui o Doncaster hoje pela EFL Cup, galera. Aí que é uma copa que elimina direto, então é um jogo muito importante. E depois temos mais dois jogos pela competição normal. A liga, no caso, onde a gente tá tentando subir de divisão, né, pessoal? Galera, não tivemos muitos comentários aí, não teve um consenso nos comentários, jogador. Então eu vou esperar esse episódio aqui dar mais uma chance pra vocês terem um consenso, galera. Deixem jogadores aí pra gente contratar até 9 milhões e deem like num comentário que você gostar pra gente saber qual que vocês querem, porque teve muito nome, tipo, cada um botou um nome, então eu prefiro esperar que vocês escolham um aí, cara, como nos outros episódios teve aí, o Bruma foi um cara que teve muito like, o Degar teve muito like, e a gente trouxe eles, graças a vocês, o IOB também foi um cara que teve muito like, e eu queria mostrar pra vocês um negócio interessante aqui, pessoal. Olha que legal que tem aqui que eu não tinha visto nas transações, as vendas de camisas, galera. A gente tá ganhando muita venda de camisa. Olha quem é que tem as camisas mais vendidas. É o Bruma, o Brad e o IOB. São os jogadores com as camisas mais vendidas. Dois desses aí foram nós que contratamos. Então foram contratações que agradaram a torcida, beleza? Vamos avançar aqui no tempo. Depois vai ter um treinamento aí. Olha o Odegaard, galera. O Odegaard, pra mim, tá jogando muito futebol, tá jogando muito bem. Tá aí a proposta de transferência, pessoal. Aqui, alisados com cuidado, 496 pelo Yossip Mulamba, decidimos seguir adiante com as negociações. Beleza, ó, jogador vendido, pessoal. O Johnny Ronson foi vendido aí da nossa equipe, galera. A gente tá conseguindo mais verba ainda. Então é até bom que eu espere um pouquinho mais pra continuar contratando, porque a gente tá juntando uma grana, pessoal. Tá começando a entrar um dinheiro legal aí nas nossas transferências, em tudo aí, dinheiro de transferência no caso, pessoal. E galera, eu já queria pedir dicas pra vocês de como a gente pode melhorar o nosso modo carreira treinador. Se vocês querem que eu traga mais diariamente, se vocês querem que eu faça outro tipo de edição, não sei. Vamos com vocês, galera, beleza? Deixa eu dar uma olhada aqui no escritório. Temos 12 milhões agora, pessoal, ok? Temos 12 milhões para compra, 12 milhões de verba de transferência e 102 mil de verba de salário, pessoal. Lembrando, galera, que eu não tô trazendo todo dia, não porque eu não quero, mas sim porque os likes não estão muito bons. Então quando a série não tem muito like, eu sempre penso que vocês não estão gostando, não é um consenso geral. Eu sei que quem me assiste de verdade é fechado com nós, os zoeiros, então esse eu sei que sempre gosta das nossas séries, mas eu preciso saber no contexto geral, beleza? Temos um jogo hoje que pode que é um jogo decisivo, que pode nos eliminar, né, pessoal, mas eu tenho muita confiança nesse time aqui. A gente tem um problema que é o Brad, né? O Brad se lesionou aí da nossa equipe. Infelizmente perdemos um grande jogador e a gente vai ter que improvisar ali o Murphy na equipe, galera. Vamos com esse time aqui, modo lendário no ar. Vamos nessa pra primeira partida do vídeo de hoje. Vamos nessa. Então tá, pessoal, estamos no Molton Road para o jogo na FL Cup, galera. Esse é o jogo que vai pegar fogo, mano. Esse jogo promete demais, torcedor. Então vamos pra cima deles, tentar trazer a vitória. Vamos ver, né, galera? Vamos ver se a gente consegue a classificação nesse campeonato aqui. Importantíssimo pra gente conseguir melhorar ainda mais nosso time, nosso que querer. Eu quero ganhar tudo, galera. Eu quero ganhar. Ai, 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 ai. Olha o gol! Que defesa do nosso goleiro salvando. Mano, no primeiro instante de jogo, eu estava falando aqui pra vocês que eu quero trazer o campeonato. De repente eu já sou atacado de uma maneira incrível ali. E olha a bola na área, pegou o goleiro. Bela defesa, vamos lá, vamos. Ó, dá pra ligar o contra-ataque, hein. Dá pra ligar o contra-ataque se for esperto. Tá aí o Murphy, tô aqui em cima. Esperei, espera o momento certo da arrancada. O Odegaard virou o jogo, colocou no nosso delicinha Ivo Pinto, que vem penetrando a zaga, colocou! Afasta a zaga de lá. Colombo, Ivo, olha a jogada do Ivo Pinto. Olha ele aí, olha ele aí! Tentando o primeiro lance mais perigoso.
Que ele investiu na jogada individual ali, quase que a nossa equipe marca o gol, mas a equipe dele já responde numa jogada rápida com o Keegan. Keegan passou pro Marques, apertou ali a dificuldade e o Mulumbo já ficou com a bola. O Mulumbo que foi, vai ser vendido aí, hein, galera. Lá vem o Rolahan. Olha o toque com o Odegaard. Laferte passou, chegou no Rolahan ainda. Caraca, mano, eu tentei tocar no Laferte, mas o Odegaard colocou pra cima a bola. Olha o Odegaard, a bola investida no Bruma, o toque de primeira. Laferte trouxe ela, colocou na frente, chegou o Murphy, ele que entrou no time, soltou o pé esquerdo, a bola foi pra fora, é apenas tiro de meta. O nosso garoto Murphy apareceu muito bem ali pela ponta esquerda, soltou o pé esquerdo. Infelizmente o goleiro adversário, infelizmente ele pegou muito embaixo da bola e acabou desperdiçando uma grande jogada. Mas olha como o nosso time já faz uma marcação muito em cima, uma marcação pressão na zaga adversária para eles não conseguirem sair jogando. Veja que eu já fico em cima, ó, galera, não quero dar espaço para eles jogarem, não tem que dar espaço, isso aí, ó. Ó como já complicou a saída de bola da equipe do Doncaster. O nosso time vem pressionando. Rolahan, bola no meio pro Mulumbo. Mulumbo passou errado. Olha o Oliveira pro Dohan, tentou de longe, a bola vai para fora. Já estamos no segundo tempo de jogo, por enquanto 0-0. Vocês veem que eu tive que fazer algumas substituições, pessoal. Tem alguns jogadores que estavam cansados. O Odegaard é um cara que joga muita bola, um gurizão, né? Muito novo ainda, mas ainda cansa muito rápido, pessoal. Tem que melhorar o fôlego dele. E olha o tapa no meio! Meu Deus do céu, essa bola ia chegando ali, quase pinta o gol adversário, que já vem pro ataque de novo. O Mulumbo tá na marcação, o Mulumbo recuperou ela. O Mulumbo brigou pela bola, perdeu. Olha a disputa, lá vem a equipe adversária, vai pintar o gol. Olha só que confusão, afasta de lá a zaga de qualquer maneira. Meu Deus do céu, que confusão. Bruma, ai, caraca, velho. Deu certo, Murphy. Trabalho de bola da nossa equipe, Mulumbo. Pro Murphy, vai, quem é que chega no meio? Tem o Oliveira na área. É escanteio pra nossa equipe, pode pintar o perigo. Olha o cruzamento do Bruma, suas camisolas mais vendidas do clube. Olha a bola na área, outro escanteio, torcedor. Vem mais bola na área, vamos lá, vamos lá. Cruzamento feito, olha só, a cabeçada. Pegou o Etheridge. Que defesa do goleiro adversário. Bruma, bola na área, cabeçada, voltou, tirou. Salvou o zagueiro. Olha o toque pro meio, afasta a zaga, tocou de volta. Olha só, na Smith, dominou, colocou. Olha o big shot, atirou, pegou o goleiro. A bola não entra de jeito nenhum, torcedor. O jogo é nervosíssimo. E lá vem a equipe adversária. Ah, trouxe a bola. Olha, olho no lance, olho no lance. Olha o gol pra fora. Pega fogo o jogo aqui no estádio do Molton Road. Estamos jogando fora de casa, mas o time tá bem. Cara, essa bola não entrou por muito pouco. Lá vem a nossa equipe com o Naismith. Naismith abriu o jogo pro Murphy. Eu inverti o Murphy com o Bruma. O Murphy não conseguiu dominar uma bola que já estava dominada. Isso mesmo, torcedor. Não faz sentido essa frase? Não faz, mas explicou bem o que aconteceu ali nesse lance. E a bola é nossa. E galera, bela recuperação. Vai lá, Bruma. Mostra porque tuas camisas são as mais vendidas. Bateu, Bruma. Pegou o goleiro. Que goleiro é esse, meu Deus? Olha a bola na área, cabeçada. Afasta de qualquer maneira a zaga. O goleiro adversário tá defendendo tudo hoje. Bruma, o toque. Matou. Lá vem o Bruma. Trouxe ela, toque no meio, de primeira. Oliveira, acabou de entrar, entrou no segundo tempo, mas perdeu a bola. Ele mesmo brigou e a bola saiu em lateral. É outro lateral para nossa equipe, lá vem o Bruma que tá cansado, mas eu não vou tirar ele do jogo de jeito nenhum. Até porque eu não tenho mais substituição. Olha a bola na área! Cruzei errado, Smith tem botado alto, mas acho que o zagueiro ia tirar se eu botasse alto também. Lá vem o Smith, pro Olson, na Smith, Olson, olha o Bruma, grande jogada da nossa equipe. Bruma, entrou pro meio da área, driblou dois, colocou no meio, pra bomba, foi travado o nosso jogador.
E terminou, pessoal. Chegamos às prorrogações. Vai ser incrível essa definição de jogo, hein, cara. Tá todo mundo cansado. Agora, velho, agora a gente vai pro tudo ou nada. Agora tem que fazer o gol, velho. Enquanto o nosso time tá totalmente cansado, veja a diferença. Olha o Bruma. O Bruma tá exausto em campo. Mas o nosso time vai vir como o Lumbo, pro Murphy, o Toque, do Hans, Oliveira. Parte pra cima dele, Oliveira. Parte pra cima, Oliveira. Muito lento. Muito lento. Difícil. Olha quem apareceu. Olha o Mulumbo. Ele foi vendido e quer mostrar trabalho, mas não conseguiu fazer a jogada. Olha, a equipe dele está nervosa. A equipe dele só dá bagão pro lado, cara. Estão entregando aí, mas o nosso time não conseguiu botar a bola dentro do gol. Murphy, pode ser agora. Oliveira, Torres, chegou na frente do gol, colocou. Mas esse goleiro tá demais, torcedor. Esse goleiro tá pegando tudo no jogo de hoje. Olha o Bruma, não tem nem mais estamina pra correr, mas trabalhou a bola com o Mulumbo. Bruma, trouxe ela, Mulumbo de primeira, o Toque, Oliveira, brigou por ela. O Oliveira não ganhou um lance no jogo de hoje. Não ganhou uma jogada no jogo de hoje. Botei ele em campo achando que ele ia dar resposta, mas por enquanto tá muito mal em campo, Oliveira. Vamos lá, galera, vamos acompanhar esse segundo tempo de prorrogação. Por enquanto 0-0, mas só deu o nosso time. Veja que o trabalho de bola da nossa equipe é lindo. Vai Oliveira, traz ela. Ai, cacete de agulha. Lá vem a equipe adversária, agora é 3 contra 2, é 4 contra 2, a batida! Salvou o nosso goleiro! Já pensou se a gente tivesse levado o gol agora? Olha a bola na área! O nosso goleiro tá esperto, vai, sai jogando, meu, que isso? Calma. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, é tiro de meta. Tá difícil esse jogo, galera. Pintou escanteio. Pintou escanteio, achei que era tiro de meta ainda. Olha a bola na área, Mulumbo tirou de lá. Não tem ninguém, ninguém no campo de ataque, velho. Vamos lá, o time tá na ofensiva, mas não tinha ninguém pra pegar a bola na frente ali. Ficou com o McLeod. Traz a bola pra equipe adversária, eles trabalham a bola. Fecha. Vai pro Oliveira, o cursor, caraca. Velho, eu tô botando no Oliveira o cursor, velho. Que loucura. Olha a equipe adversária, vai pintar o gol deles. Travados, voltou, atirou. Vai, Oliveira. Vai, goleiro. Não, goleiro. Ai, goleirão abriu demais. O goleirão abriu demais. Cacete, os caras não estão respondendo aos meus comandos, velho. Lá vem o lance. Olha a resposta da equipe deles. Lá vem eles de novo. Dois minutos de acréscimo. Vamos pros pênaltis. É nóis. Não. Eita, achei que ele ia entregar essa aí. Achei que ele ia entregar, galera. Vamos lá. Trabalha essa bola rápido. O jogo. Vamos ver se o juiz dá mais uma chance. Olha o passe que a criança ia dando. Vamos para os pênaltis, senhoras e senhores. Vamos nessa. Lá vem a equipe adversária. Pra bola. O Williams. Vem pra bola o Williams. Partiu o Williams. Bateu o gol. Vamos responder, galera. Vem pra bola a nossa equipe. A bomba. Etheridge pra fazer a defesa. Lá vem a equipe deles. O chute. Gol, cara. Não dá pra entender esse goleiro adversário, mano. Vai. Pega lá, ó. Gol, cara. Tá lá. Do Hans, achei que ele ia defender. Lá vem a equipe dele de novo. Olha só a batida. Gol. Blair pra fazer a defesa. Vem Oliveira. Aí Oliveira. Partiu Oliveira, bateu. Gol. A bola passou por baixo. Vamos lá. Tô sentindo que esse vai chutar pra fora. Partiu pra bola. Bateu na trave. Bruma. Vamos lá, Bruma. Bem no canto, Bruma! Deu na trave e entrou. Vamos lá, ó. Chuta naquele canto lá, ó. Chuta naquele canto que eu sei que tu quer bater naquele canto lá, ó. Sei que tu quer bater naquele canto lá. Pegou o goleiro! É pra classificar, torcedor! É pra classificar! Vem, Mart. Partiu, Mart, pra bola. Partiu, Mart, bateu! Classificador! Mais um deve! Classificador!
obrigado, torcedor! É nossa vaga! Caraca, velho! Que jogo foi esse, senhoras e senhores? Mano, conseguimos narrar essa classificação, mas botamos muitas chances de se classificar, de fazer o gol pra fora. E a gente conseguiu a vaga nos pênaltis na FA Cup. Agora, galera, vamos ter que dar um descanso bem grande para os nossos jogadores, já que eles se esforçaram ao máximo nessa partida. Vamos avançar aqui e ver a nota. 10 finalizações para nós contra 5, 5 certas contra 4. A nota aí de melhor em campo da nossa equipe foi pro nosso querido Bruma, melhor jogador da equipe, junto com o Rolahan, na minha humilde opinião, beleza? Tá aí FL Cup, galera, tá aí os resultados das outras partidas. Ainda vocês veem, tem muitos times ainda classificados, então a gente vai ter um caminho muito longo na FL Cup pra tentar trazer o título dessa competição, beleza? Propósito seria esse aí pelo Bruma, pela coisa acho que a gente já assistiu, né? Ó, bota lá 5 milhões, galera. O que aconteceu aqui? Ah, tá, já foi vendido, né? Entrou 3.700. Beleza, isso aqui eu já tinha visto. Ok. Vamos avançar então, pessoal, porque tem liga agora. Isso mesmo. Temos liga. Jogador vendido. Mulumbo, pessoal. Mulumbo vai sair da nossa equipe. Ficamos com dinheiro bom. Galera, botem nos comentários aí e deem like no comentário que vocês gostarem, porque eu vejo o comentário com mais like. Tá aí, ó. Uma proposta pelo Michael Turner, pessoal, que é um jogador aí de 32 anos. Zagueiro, o Hull City quer comprar eles, eu vou 2.100, já tá bom? Vamos ver se o Hull City aceita aí a contraproposta que a gente vai enviar, ok? Tá aí, galera, Yusuf Mulumbo já não faz parte mais da nossa equipe, galera. Vamos dar uma chance pro TT, então? Beleza, vamos ficar com o TT em campo, belezinha. O Brad ainda tá lesionado, vai ficar lesionado por 4 meses, pessoal. Então, realmente, é uma lesão muito gravíssima do Brad, né, pessoal? Então, é foda. Vamos lá, porque tem liga, então. Tem liga, deixa eu, antes de eu começar o jogo, eu vou mostrar pra vocês onde é que a gente tá no campeonato. Nós estamos aqui na colocação de número 3, terceiro colocado com 3 pontos, pessoal. Só que o primeiro colocado, o Nottingham Forest, já tem 4 pontos, beleza? Porque eles jogaram 2 partidas. A gente vai jogar a nossa segunda agora e já vamos tentar ficar ali na liderança do campeonato. Vamos nessa, então, para o jogo. Vamos tentar vencer, tentar trazer mais 3 pontos pra gente de casa. Só que antes eu vou dar um descanso pro Bruma. Coitado, galera. O Bruma já se esforçou demais. Dá um descanso pra ele. Deixa ele descansar um pouquinho aí. Se precisar, a gente coloca ele no jogo. Vamos nessa. Então tá, torcedor, já estamos aqui para mais uma partida da liga. Tá aí a equipe adversária. Eu nem vi o nome desse time aí, cara. Eu esqueci o nome do time. Na verdade, eu não vi o nome do time dele, cara. Mas beleza. Tá aí o nosso jogador em campo. Nem sei quem é esse bunda mole aí, cara. Quem é esse cara, mano? Quem é aquele jogador? Deve ser algum zagueiro. Vamos lá. Norwich City versus Sheffield. Vamos nessa, pessoal, para mais uma partida. Vamos lá, IOB. Vamos que vamos, meu garoto. IOB acho que tá voltando, né? Não tava no jogo, não. Não tava no último jogo. O IOB. Acho que eu tinha dado descanso pro IOB. Mas beleza. Vamos lá pro jogo. Olha a bola na área. Perigo já. O time deles começa bem. Olha o Odegaard, mano. Mano, que joga esse Odegaard. Tá fora da casinha, galera. Olha o TT tentando a jogada. A bola fica com o Matias. Pessoal, a gente precisa de um atacante, mano. PD, principalmente. Um PD é a melhor opção, porque a gente tá sem opção de PD, né? Vocês viram ali que tem que botar o Oliveira, que é centroavante de PD. Isso vai dar um problema. Olha o Rolahan, passe muito errado. Olha o Fletcher. E o Pupito perdeu a bola na trave. Olha o chute. O nosso goleiro vai mostrando por que não ter contratado o Donnarumma foi uma boa pra nossa equipe, galera. Porque o goleiro tá mitando na nossa equipe, velho. Tá mitando o nosso goleiro. Mas o time deles é muito forte, cara. O time deles tá dando pressão total. Vamos lá. Vamos lá com o TT. Vamos lá, TT. Colocou pro IOB. Olha o IOB passando. Ai, o Odegaard tentou o passe, mas o zagueiro foi muito esperto. IOB. Lafer. Trouxe. Olha só a pegada. Odegaard driblou. Passou Oliveira. Vamos lá, Oliveira. Levando na linha de fundo, Oliveira. Cruzamento feito. É escanteio. É escanteio pra nossa equipe. Vamos tentar fazer aquela jogadinha maldosa. Rolahan trouxe ela. Colocou na área. Afasta de lá a zaga da equipe adversária. Por enquanto 0-0. Olha o IOB. Trouxe pro ataque com o Odegaard. Colocou no Laferte a batida.
Bateu no meio do gol, pessoal. Bateu no meio do gol nosso centroavante. Lá vem de novo, olha lá, a Fertip se aproximando. Ele pega bem na bola. Mas aí a zaga também, galera. Nossa, esse time do Chifre então me deu uma chance de ataque, galera. Uma chance de ataque. O time deles é muito bom defensivamente, cara. Meu Deus do céu, cara. Veja como eles sempre estão bem posicionados para recuperação de bola. Aí o TT que entrou no lugar do Mulumba, é bom jogador, jogou bem. A gente tá precisando de um centroavante rápido, galera. Oliveira e Laferte não dão certo comigo, galera. Não consigo jogar com jogadores lentos no ataque. Isso é um problema danado. Pegou o goleiro. Bela defesa do nosso goleirão. Vamos lá, vamos lá. Correr aqui pra baixo aqui com o Laferte. Isso que me irrita. Tipo, o Laferte tá aqui na frente, galera. Tudo bem, ó. Vou pegar, por exemplo, se eu pegasse a bola com o Laferte aqui, ó. Vou pegar. Nem peguei, nem consegui. Mas se eu fosse puxar o contra-ataque, galera, com a lentidão dele, velho, não dá certo. Agora com o Iobi já dá certo. Só que tem três em cima dele. Vou ter que voltar essa jogada. Tem que trabalhar a bola com o Tetei. Tetei pro Odegaard. Os jogadores estão cansados. Rola Han, trabalha a bola. Olha o Oliveira chegando no Ivo. Lá vem o Ivo Pinto. Olha que drible do Ivo Pinto. Passou o Oliveira. Bola pra ele. Tá cansado o Oliveira. Trouxe ela. Colocou pro Ivo Pinto. Trouxe pro meio. Botou no meio. Rola Han, girou. Brigou. Bateu pra fora. Rola Han. Vamos mudar esse time. Olha o Laferte trabalhando a bola. Do Hans. Colocou no meio. Olha o Tetei, que belo lançamento no Bruma que eu coloquei pra terminar o jogo pela nossa equipe, pra ganhar o jogo! Vai se ferrar, Bruma! Que foi isso, galera? Meu Deus do céu, que finalização foi essa do Bruma? Coloquei ele no jogo aí pra tentar ganhar os três pontos, mas vamos lá que tem tempo ainda. Foi falta no Bruma, o juiz falou que não foi nada. Na Smith, abriu o jogo. Lá vem a nossa equipe, Laferte, colocou na fera, a marcação fechou ele. Vamos lá, travando do Hans, bela recuperação, a bola sai lateral para a equipe deles. 86, vai do Hans, não deu pro do Hans, vai do Hans, recuperou a bola, colocou no Bruma, Bruma, fake shot, salvou o zagueiro adversário. Bruma não conseguiu mostrar sua potência hoje, galera. Vamos lá, na Smith, trouxe ela, olha o Bruma atrás da marcação, vou colocar lá em cima, coloquei na Smith. Tentou a jogada pro Bruma. Chegou o Bruma batendo pra fora. Não tá dando hoje, pessoal. Hoje não é o nosso dia de fazer gol, mano. Hoje não é o nosso dia de fazer gol. Não é possível. Não é possível, cara. Que em dois jogos vai ficar 2-0-0, cara. Que sorte que nos pênaltis a gente conseguiu ganhar, mano. Que sorte que nos pênaltis a gente conseguiu ganhar. Porque realmente em campo o time demonstrou muita deficiência pra finalizar, cara. Muita deficiência pra finalizar. Quando o Bruma entrou em campo, a gente conseguiu criar chances na velocidade, mas perdeu a finalização. Quando tava o Laferte e o Oliveira, que finalizam bem em campo, a gente não conseguia criar porque não tinha velocidade. E aí a gente fica numa sinuca de bico, galera, porque a gente tá com problema. Porque o Brad se lesionou, era um jogador que criava muitos lances. E a gente tá com um problema grave no time agora. Deu pra perceber nesse jogo, ficou claríssimo o problema técnico que a nossa equipe vive hoje, galera, beleza? Vamos treinar aqui os nossos jogadores, vamos treinar o Bruma, treinar o Odegaard, treinar a galera toda. Tá aí o treinamento sendo feito. Ok, a evolução deles tá boa, beleza, evoluindo bastante. Belezinha então, pessoal. Galera, próximo vídeo teremos liga aí. Então fica ligado aí, galera. Se quiser que eu traga amanhã, deixa o teu like aí. Se a gente bater pelo menos uns 3 mil likes, a gente já traz o vídeo pra vocês. Eu já trago o vídeo pra vocês amanhã, galera. Beleza? Pelo menos 3 mil likes, galera, que não é tão difícil assim. Às vezes tem 20 mil visualizações e 2 mil likes, aí é foda, mas beleza. Tá aí, galera. Ok? Ficamos na sexta colocação. Valeu demais pela sua companhia. Até a próxima. Aquele abraço. Falou e tchau, zoeiros!